frase diga-me com quem andas e te direi quem és não fala só sobre o presente, ela fala também sobre o futuro. As pessoas com quem você anda podem te influenciar de forma positiva ou negativa e podem te impulsionar para a riqueza ou para o fundo do poço. Pode parecer polêmico o que eu vou falar, mas as pessoas ricas buscam a companhia de indivíduos positivos e bem-sucedidos, e as pessoas de mentalidade pobre buscam a companhia de indivíduos negativos. E mal sucedidos. Isso quem está dizendo não sou eu, e sim o livro Segredos da Mente Milionária, que é praticamente a Bíblia de quem quer ter uma vida de prosperidade. Eu sou Cíntia Brunelli e eu estou fazendo uma série sobre esse livro fantástico para você que quer ser uma pessoa mais abundante e próspera. Então te convido a se inscrever no canal, porque muitos vídeos estão vindo com esse tema. No livro Segredos da Mente Milionária, o autor comenta que as pessoas Bem-sucedidas observam outras pessoas bem sucedidas para se motivar. Elas as veem como exemplos com os quais podem aprender. Elas dizem a si mesmas, se os outros conseguem, eu também consigo. O exemplo propicia uma das maneiras fundamentais de aprendizado. Quem é rico se sente grato por outras pessoas terem tido êxito antes dele. Pois com um modelo para seguir fica mais fácil encontrar o próprio sucesso. Afinal, por que reinventar a roda? Existem métodos comprovados para enriquecer que dão certo para quase todos os que os aplicam. O modo mais rápido e fácil de enriquecer é aprender com as pessoas ricas, que são mestras em fazer fortuna e jogam o jogo da riqueza. Basta copiar as suas estratégias internas e externas. Faz sentido! Se você tiver uma programação mental idêntica à delas e imitar sua forma de agir, as suas chances de obter os mesmos resultados serão muito grandes. Ao contrário dos ricos, muitas pessoas de mentalidade pobre, quando ouvem falar do sucesso de alguém, costumam julgar, criticar e escarnecer, além de tentar puxar esse indivíduo para o seu próprio nível. Quanta gente assim você conhece? Quantos parentes seus agem desse jeito? A questão é: como é possível aprender com os indivíduos que você critica ou se inspirar neles? O autor do livro Segredos da Mente Milionária conta que quando ele é apresentado a alguém muito rico, ele logo dá um jeito de conhecer essa pessoa e aprender como ela pensa. Se você acha errado ele fazer isso, é porque talvez pense que ele deveria ficar amigo de quem está na pior, mas ele não concorda com isso. E ele diz que a energia é contagiosa. Para que se expor a influências negativas? Ele também conta que um dia, enquanto dava uma entrevista para uma rádio, uma mulher telefonou com uma pergunta: O que eu faço se eu sou positiva e quero crescer e meu marido é alguém que puxa tudo para baixo? Eu devo deixá-lo? Eu devo tentar mudá-lo? O que, que eu faço? Ele disse que houve perguntas semelhantes a essa, pelo menos. 100 vezes por semana nos cursos que ele dá. Quase todos os participantes querem saber a mesma coisa. O que fazer se as pessoas do meu convívio íntimo não estão interessadas no crescimento pessoal e até me criticam porque eu estou? A resposta que ele dá é a seguinte: primeiro, não perca tempo tentando mudar pessoas negativas. Essa não é sua obrigação. O seu dever é usar o que você aprendeu para melhorar a si mesmo e a sua vida. Seja o exemplo, seja bem-sucedido, seja feliz e quem sabe as pessoas vejam a luz em você e queiram um pouco dela para si próprias. A energia é contagiosa. A escuridão se dissipa na luz. As pessoas têm que se esforçar para se manter escuras quando a luz à sua volta. A sua tarefa é apenas ser o melhor que você puder. Segundo, tenha em mente um princípio para que você aprenda a manifestar a sua vontade mantendo-se em paz. Esse princípio diz que tudo acontece por um motivo e esse motivo existe para te ajudar a evoluir. De fato, é muito mais difícil ser positivo ao lado de pessoas e circunstâncias negativas. Mas esse é o seu teste. Você vai crescer mais rápido e vai ficar mais forte se você permanecer fiel aos seus valores, mesmo quando todos à sua volta estiverem cheios de dúvidas. Não se esqueça de que nada tem significado, exceto aquele que nós mesmos atribuímos às coisas. De hoje em diante, quando você se deparar com a negatividade dos outros, pense que isso é um exercício para você se lembrar de como não deve pensar e agir. Quanto mais negativas forem as pessoas, mais você vai observar como é desagradável ser assim. Você não precisa e nem deve dizer isso para elas. Também não deve condená-las ou criticá-las por serem assim. No pior dos casos, se você não conseguir mais lidar com a energia negativa dessas pessoas e se isso estiver te prejudicando, talvez você precise tomar algumas decisões de como você quer viver a sua vida. Eu, por exemplo, não consigo conviver com alguém negativo e que desdenhe dos meus sonhos. Eu não faria isso comigo porque eu tenho respeito por mim e pela minha vida. Eu mereço ser feliz. E você também merece. A energia é contagiosa. Eu te pergunto: você abraçaria uma pessoa sabendo que ela está com conjuntivite? A maioria de nós diria: nem pensar. Pois bem, o um pensamento negativo é uma espécie de conjuntivite mental. Em vez de ardência e coceira nos olhos, ele provoca um sentimento de frustração desdém e vontade de criticar. Agora me diga, você quer ficar perto de alguém que apresenta esses sintomas? Eu tenho certeza de que você já ouviu o ditado «Diga-me com quem andas e eu te direi quem és». Você sabia que a maior parte das pessoas ganha 20% a mais ou a menos do que os seus melhores amigos? Por isso é importante observar quem são as pessoas com quem você se junta e escolher cuidadosamente com quem quer passar o seu tempo. Os ricos não entram em clubes de alta classe só para jogar golfe, mas também para estar em contato com outros indivíduos bem-sucedidos. Fazer sucesso não se trata apenas do que você sabe, mas também de quem você conhece. Faça questão de buscar a companhia de pessoas positivas e de sucesso. E, tão importante quanto isso, mantenha a distância de quem é pessimista. O autor do livro recomenda que você identifique quais são as pessoas que puxam você para baixo e se afaste dessa ligação ou diminua os contatos. Além disso, evite situações destrutivas. Não existe motivo para se deixar envenenar por energia negativa. Por exemplo, discutir, fofocar e falar mal pelas costas. Acrescente a isso o péssimo hábito de assistir a vídeos que não acrescentam nada na televisão ou pela internet. Quando escolher um vídeo para assistir, escolha algo que melhore a sua programação mental, como programas de entrevistas com pessoas de sucesso, seja nos esportes, nas finanças, nas artes, enfim, pessoas que se destacaram na sua área de atuação. A gente aprende um bocado com os campeões. As pessoas ricas procuram a companhia de vencedores. As de mentalidade pobre preferem estar perto de pessoas sem sucesso. É uma questão de conforto. Os ricos se sentem bem com o sucesso dos outros e se consideram dignos de estar com eles. Quem pensa pequeno está sempre desconfortável ao lado de indivíduos bem-sucedidos, porque tem medo de ser rejeitado e porque se sente deslocado. Aí, para se proteger, o seu ego parte para o julgamento e ele procura criticar os bem-sucedidos. Se você quer enriquecer, tem que mudar o seu modelo interno para passar a acreditar que você é tão capaz quanto qualquer milionário. No livro Segredos da Mente Milionária, o autor conta que em seus seminários, às vezes alguém pergunta se pode encostar nele, porque diz que nunca tocou em um milionário antes. E aí o autor diz que ele fica pensando: "Mas qual é o sentido disso? Eu não sou diferente de você. Se você não entender isso rapidinho, você vai estar sempre na pior". Não se trata de tocar os milionários, mas de decidir que você Tão capaz e merecedor quanto qualquer um deles, e agir da mesma forma. Em vez de desdenhar as pessoas ricas, imite-as! Em vez de evitar pessoas ricas, conheça-as! Diga, se elas podem, eu também posso! Ande com pessoas positivas e otimistas. No fim, quando você quiser tocar em um milionário, bastará tocar em si mesmo. Se você chegou até aqui, escreve nos comentários. Eu ando com pessoas positivas. No livro Segredos da Mente Milionária, o autor propõe um exercício. Ele fala para você pensar em algum lugar requintado da sua região e passar a frequentar esse lugar para se aproximar de pessoas ricas. Pode ser um clube de tênis ou de golfe, ou uma hípica, por exemplo. Ou se não houver nenhuma dessas opções, procure um hotel chique e vá até lá. Nem que seja só para tomar um café. Sinta-se à vontade nessa atmosfera. Observe os clientes e perceba que eles não são diferentes de você. Sinta que você faz parte desse ambiente. Você pertence, você merece estar nesse lugar. Sinta que esse lugar tem tudo a ver com você envia ao universo a mensagem de que você quer mais disso para sua vida. Como eu sempre bato na tecla no treinamento mestres do universo antes de ter você precisa ser. Você precisa se tornar aquilo que você quer atrair. Se você quer ser alguém que frequenta bons restaurantes, comece a frequentar, nem que seja apenas para tomar um suco. Mas esteja lá! Permita-se viver a realidade que você escolhe, da forma como for possível nesse momento. Assim você envia ao universo a mensagem de que você quer isso na sua vida. E se você quer dar continuidade ao estudo da mente dos ricos, eu recomendo demais que você assista aos demais vídeos dessa série sobre os segredos da mente milionária. Estão todos numa playlist que eu vou deixar aqui para você clicar e assistir. Faça isso por você mesmo! Até!